A placa informa Campina Grande 22 km. Campina Grande 22 km. Na chegadinha de Campina Grande, estamos por aqui na BR-230, com cabeça apontada e direcionada sentido Campina Grande. Para trás aí ficou várias cidades: Patos, Cajazeiras, vixe que mistério, várias cidades para trás aí. E o sentido é esse, Campina Grande, viu? Bom dia, boa tarde, boa noite. Eu sou Calu da Bahia Caminhoneiro, que faço vídeos pela Bahia, pelo Brasil, viajando de caminhão. Estou vindo aqui para Campina Grande, vamos carregar umas máquinas aqui, fazer um embarque de máquinas na prancha. Estou com carreta prancha e vamos botar voltando aí no sentido Ceará. Fazendo um registro aqui na chegada de Campina Grande para vocês verem como que está a região, que tem partes da região que está em obras aqui, né? Inclusive já passei aqui num trecho ali que está em obra aí de duplicação. Aqui está parado, achei que estaria também. E vamos rompendo aqui para frente aqui. Logo aí na frente também tem obras aí para frente, tá? Com certeza da duplicação desse trecho aqui da saída de Campina Grande. Não deve ser uma duplicação pela rodovia toda, mas aqui na região vai estar sendo feita, viu? Desse modelo. Vixe, que mistério. Vamos pra lá, deitando o cabelo. Deitando o cabelo aqui na 230. A rodovia é boa. Eu tenho encontrado vários trechos aí. Quer dizer, a rodovia tá quase toda boa. Boa. Alguns pedacinhos aí lá na, já chegando na 116, que tem um chacoalhazinho, pouca coisa. Mas no geral tá boa a rodovia, viu? Dá pra rodar suave. Quem tá vindo pro lado de cá, pro lado da Paraíba, se for pegar, né, esse trecho aqui, pode ficar tranquilo que tá de boa. Temperatura agradável de 23. Vai vendo. 23 graus, ameaçando chover. Já deu um chuviscozinho suave aí na tela, não no para-brisa, quer dizer. Mas pouquinha coisa mesmo, não é nada demais não. Ok? Fazendo esse registro aqui, tem que lembrar, né? Tenho que lembrar dos amigos que são local aqui da região, Campina Grande. O Roberto Santos é um deles, passa sempre no canal aí, deixando aquele comentário lá, aquele salve. Tá sempre vendo os vídeos aí. Eu agradeço, viu, Roberto? Muito obrigado pelo apoio aí. Tô chegando aqui em Campina Grande. Vai vendo. Em mais uma viagem. Vixe, que mistério. Daqui 2, 3 dias eu venho de novo. Vai ficar de boa, velho. Vai na paz. Vai na paz aí, na sua faixa, que eu não vou ultrapassar não, que vem carro lá pra cá. Vai ficar de boa. Aí finalizou, a faixa tracejada pra mim, a gente vai, né? Desse modelo. Ai, tchá, tchá, tchá. A emenda de asfalto ali dá um pulo doido. O chofé ali vai beirando ali pra gente passar, né? Porque ele tá pesado. Mas eu não vou botar, porque aí eu iria roubar parte da faixa contínua e tá na cabeceira de uma ladeira. Eu não vou não. Ele pode até retornar pra faixa de origem, que eu não vou. Desse modelo.
embarcar a máquina. E com um período até meio chuvoso, né? Aí na região aqui, São José da Mata. A placa tá falando ali, São José da Mata. É a região aqui. Vixe, que mistério. É um local que é bastante quente, né? Não só aqui em Campina Grande, mas eu falo a grande região. É um pouquinho... Ó, Sigue-pare-siga. Deixa eu piscar alerta aqui. Pare-siga, normal. Tá tudo certo. Então, não só aqui na região de Campina Grande, né? Normalmente é muito quente. Lá no Ceará também muito quente. Mas aqui hoje tá suave. Hoje tá de boa. Tá de boa, de boa. Continuar. Vamos lá, vamos romper aqui. Rompendo aqui. Essa placa aí, a carreta vai pegar nela. Vixe, que mistério. Passou a 1 centímetro da placa. A carreta é larga, gente. Vocês não tem noção. A parte traseira aí é larga. Mais larga que esse caminhão que tá aí na frente. Aí eu tô explicando isso. Às vezes fica essas placas aí de do pare-siga. Os caras colocam muito em cima da pista, achando que todos os caminhões são modelos iguais, né? Mas nem sempre. Puxinanã, que chama? Puxinanã. É assim que fala? Vixe, que mistério. Distrito de São José da Mata. Vai vendo. Deve ter alguns cones, algumas coisas ali para impedir passar. A carreteira até passou, parou. Vixe, que mistério. Roberto Santos. Lá na descrição dos meus vídeos tem minhas redes sociais, ok? Chama no PV. Se já tivesse feito isso, a gente apertava as muecas aí hoje aí, ó. Com os pés afirmados no chão. Mas não chamou no PV ainda. Recapeamento de via. Ei, lá atrás está sendo duplicado. Lá na frente também está sendo duplicado. Agora imagine como que vai ser aqui, hein? Já que tem uma área já povoada, já com lojas, empresas, né? E aí? Teria que desfazer dessas lojas, dessas empresas. Não é difícil, né? Quando o governo quer, indeniza todo mundo e faz. Acho que toda
toda a saída de grandes cidades, das grandes cidades, das grandes capitais, devia ser duplicado, né? Pelo menos 30 km na saída. Porque desembola o trânsito, desafogando quem tá saindo. E pra quem tá chegando também, né? Isso é minha opinião, né? Vai ver. Essa é a minha opinião. Ajudaria bastante, né? Porque imagina aí, quando é período de festejo, é, final de ano, alguma coisa assim, as rodovias na chegada das grandes cidades fica super lotado, né? Feriado prolongado e tudo mais. Desse modelo. Bom mesmo seria se todas as rodovias fossem duplicadas. Aí sim seria ótimo. A temperatura tá boa, moça. Aqui os moradores aí estão até de moletom, de jaqueta. Lá na Bahia fala capote. De capote. Alguns moradores aí, ó. Um ali de capote, de moletom, né? Jaqueta, brusão, vai saber. Cada região o povo fala um nome diferente. Capote, e o mais curioso é capote, né? Olha só, capote. Lá na Bahia chama capote. Aí o cara mora na Bahia, vive na Bahia, o homem, a mulher, não sei, qualquer, os dois, né? Nós vive na Bahia, mora na Bahia. Aí quando sai daí da Bahia, de lá da Bahia, vai pra São Paulo. Aí chega lá em São Paulo, aí precisa ir numa loja comprar um brusão. Aí me dá um capote aí. Os vendedores olham na cara da gente, assim, das pessoas, e falam assim: capote? Lá em São Paulo, o povo não vai saber o que é capote. Capote. Vai vendo. Desse modelo, viu? Lagoa de Dentro. Lagoa de Dentro é a região, né? É assim que chama a região aqui. Lagoa de Dentro. Vixe, que mistério. Lagoa de Dentro. Eu não conheço, tá, gente? Eu tô falando isso, mas eu não conheço, não. Se for esse mesmo nome, beleza. Se não for, me corrija aí, viu? Mudei a câmera de local aqui pra ela não esquentar. Mudei a câmera aqui, moço, porque senão ela ia dar alta temperatura, mesmo com um chuviscozinho local aí, pouquinha coisa. Mas aí eu mudei, viu? Só que vai tremer um pouquinho, né? Vixe, que mistério. Vai tremer um pouquinho, mas dá pra poder fazer. Esse treme-treme é pouquinha coisa. É, talvez nem prejudique a imagem, porque tem estabilizador, né? Vai vendo.
Mas tá dando uma chacoalhadazinha. Chegando em Campina Grande. Já estou, né? Campina Grande. Aqui já é Campina Grande? Me reporte. Eu, quando eu vier, eu vou ali no posto ali embaixo, vou abastecer numa região que tem aí na frente aí, no posto. E aí depois eu vou vir pra carregar, pra embarcar as máquinas. Eu já vou abastecer de uma vez, porque aí eu manobro vazio lá no pátio do posto. Eu entro, eu saio vazio, né? E depois eu venho carregar. Aí já carrega, já embarca ali e tchau, vou embora. Esse modelo. Copiou? Quebra-mola lá embaixo, Calu da Bahia. Segura o poçante. No freio motor. Vixe, que mistério. Tchá, tchá, tchá. Ai, ai. O chofé do ônibus ali deu seta. Achei que ele tava cumprimentando eu, ué. Mas não, acho que não, cumprimentando mesmo. Achei que ele ia entrar ali, né, não. Tava cumprimentando mesmo. Vixe, que mistério. Chofé do Anante Grande cumprimentando o Calu da Bahia ali. Aqui, ó. É, tá tendo uns cortes aqui de terraplanagem. Eu creio que é pra duplicação, né? Pra ampliar a via de acesso. Aí o que acontece? Será que é pra isso? Eles fizeram um negócio ali. Eu não sei se é pra isso ou não. Eles estão fazendo umas bases no chão ali. Não sei nem pra que que é aqui. Mas aí na frente tá em duplicação aí na frente. Tá em obra a região. Que nem de fato também lá atrás, há uns 20 km para trás, aí lá também tá em obras lá, tipo que é uma duplicação, né? E também mais para cá tem a recapeamento lá. Olha aí, ó, a terraplanagem do lado de cá, já feita a supressão do lado direito. Radazinho de 50. A entrada que eu vou fazer é aqui, ó. É ali na frente ali, ó, que eu vou entrar a direita para poder ir carregar. Tá pertinho. BR-230 na chegada de Campina Grande é o palco do momento. Calu da Bahia por cá, correndo sentado com o joelho dobrado, vidro fechado para não bagunçar o penteado. Aí a entrada que eu vou é ali, ó, aquela dali. Vou entrar à minha direita aqui. Só que eu, quando eu vier, vou fazer o balão para poder entrar pro lado de cá, né? Copiou? A entrada vai ser para cá, que eu vou carregar aí para dentro aí uns 6 a 8 km aí pra dentro aí. Na BR, na PB 138. PB 138.
fazer o balão aqui e entrar pra lá. Aqui, eles estão em obras aqui de fazer um viaduto, né? Fazer a passagem aí pra poder fazer os acessos aí na sentido na 138, então pra quem tá direto na 230. Como eu falei, eu vou passar direto que eu vou ali abastecer. Abastecer na região ali, no posto. E de lá a gente retorna aí. Já, já. Pode entrar, chofé, pode entrar, não espera a gente passar não, pode entrar, viu? Vai embora. Não precisa nem usar a seta, tá bom? Vai embora. Tchau, obrigado. Vixe, que mistério. Melhor, sabia? Abastecer antes, para não ter que vir para cá carregado. Roberto Santos, cadê você, Roberto? Seguidor do Calu da Bahia, vai vendo. Vixe, que mistério. É, Josa na BR. A cidade dele é perto daqui. Não é bem aqui na Campina Grande, mas é perto. E ele conhece a região. Josa, São Paulo, amigão, viu? Com o seguidor... topado também. Eu falo também porque tem muitos outros que são topados, né? Ai, tchau, tchau, tchau. Chacoalha, treme, treme, balança, vai. Vixe, que mistério. O dia hoje tá agradável aqui, viu? Tá de boa, rapaz. Eu não esperava isso, viu? Um dia agradável assim, temperatura boa. Eu queria que tivesse assim lá no Ceará. Amanhã, hoje à tarde, amanhã, depois de amanhã, depois de amanhã de novo. Mas tô falando isso porque eu tô sem ar-condicionado, viu? Mas é, segunda-feira de tarde ou terça de manhã a gente arruma isso aí. Segunda-feira à tarde, bicho, que mistério. Na próxima segunda. Tô falando isso porque vou estar disponível, tá? Na próxima segunda eu vou estar disponível aí pra poder fazer essa vistoria aí, essa... trocar essa mangueira que estourou lá. Hoje não dá. Daqui mais alguns dias aí, daqui uns 8 dias, 6, 7, 8 dias aí mais ou menos,
Eu vou estar embarcando aqui, duas máquinas, e vou estar descendo aí no sentido Bahia, no sentido Bahia. E vou passar por aqui, direto aqui, ó, nesse sentido aí, passando por Queimada, Toritama, Caruaru. E tem seguidores lá de Caruaru que moram em São Paulo e outros moram aí mesmo. Tá sempre vendo os vídeos do Calu da Bahia também, viu? Daqui mais alguns dias eu vou estar passando por aí de novo, deitando o cabelo aí no sentido Bahia. No sentido Bahia. Que mistério. Ah, tchau, tchau, tchau. Vai parar o vídeo de novo, olha a temperatura. Bom, abastecimento realizado. Agora vamos ali. Vamos ali carregar. Carregar para ganhar o dinheiro que já gastei aqui, né? Com abastecimento. Vixe, que mistério. O dinheiro já foi gastado com abastecimento, agora vamos ganhar ele. Aqui primeiro gasta, depois ganha. Desse modelo. Pode vir, tio. Venha, venha. Aqui primeiro a gente gasta, depois a gente ganha. E gasta muito, gasta quase todo, viu? Você tá doido. Desse modelo. Mas tá valendo, né? Tá de boa. Vamos ali fazer esse carregamento. E tô achando que o retorno lá pra viagem lá que eu vou, Brejo Santo eu vou. Vou sair daqui carregado pra Brejo Santo. Eu vou por dentro aí pela 412, viu? Não vou pela... por cá por onde eu vim, não. Vamos fazer rota diferente. Eu vou... quero te dizer que os KM não muda nada, viu? Não muda nada. Tanto faz por um lugar, pelo outro, a quilometragem é a mesma. Se eu subir a 230 aqui, a quilometragem é a mesma daqui se eu for por cá pela 412, depois pegar 110, depois pegar 232 e vai descendo por aí. Vixe, que mistério. A pegada é a mesma. Vai vendo. Já já vamos botar descendo aí. É só fazer esse carregamento ali e partiu. O vídeo tá dando um tilt. É assim que fala? Vixe, que mistério. Começou até a chuviscar um pouquinho mais forte. É, agora parou, né? Mas já molhou o asfalto, molhou o solo. Rapaz, o vídeo tá dando um tilt aí. Vai parar esse vídeo, viu? Tá dando umas piscadas, tá dando um... eu acho que é recebendo mensagem, né? Aí ele tá ficando assim, tipo que dando uns cortes nele, uns intervalos assim. É, o outro celular parou. Não aguentou. Não aguentou, parou. Chorou, pirou. Espera aí, chofé, espera aí. Não venha não, que senão não vai dar nós dois não, viu? Ele botou ali do lado, queria me passar. Só que a pista diminuiu, né? Reduziu. E eu tô mais na frente, eu entro primeiro, é. Vixe, que mistério. É verdade, se eu tô mais na frente, a prioridade é nossa.
Bom, graças a Deus, até aqui o Senhor tem nos abençoado, viu? Tem se concedido vitória. Foi uma viagem boa, viu? Até chegar aqui. Ó, teve uma colisão aqui agora, ó. Ó o carro aí, ó, amassado. Teve uma colisão aqui agora. E o outro carro tá no mato ali, o verde. A mulher tá lá dentro do carro ainda, conversando no telefone. Foi uma mulher, tá dentro do carro conversando no telefone lá. Ela tá de boa, né? Tá conversando no telefone. Com certeza assustada, né? Assustada porque não é fácil. É, isso aí é situação que ninguém merece passar por isso, sabia? Ninguém merece passar por isso aí. Levando vocês no vídeo aqui, até chegar no acesso ali que eu vou fazer. Tá logo ali à frente ali. Assim que a gente fazer esse acesso aí, né? Como o vídeo já tá muito longo, aí eu finalizo aí agradecendo a todos. Já, já. É logo ali o acesso. Segura aí. O cara vem pra beira da pista, quase subindo na pista. Aí a carreta atrás lá, raspando o para-choque dele. Vai vendo. Não é perigoso? É muito perigoso, sim. As pessoas têm que ter cuidado, parar um pouquinho afastado, não é isso? Olha dali. Parou praticamente em cima da pista. Aí eu tive que subir em cima dos olhos de gato aqui, porque senão arrancava o retrovisor dele. A entrada é aqui, ó. Vai vendo. Vou entrar aqui, fazer o balão, fazer o retorno pro outro lado. É apertadinho ali, ó. Mas a gente vai, ó. Beirando o meio-fio. Beirando o barranco, beirando o meio-fio, mas dá. Desse modelo. Agora é só cruzar a rodovia. Opa, valeu, tio. Só esperar o de lá. O de cá parou. Os caras parou pra me atravessar, ó. Que bacana. Show de bola. Vixe, que mistério. É pra cá, viu? Carregamento vai ser ali na frente. E aí, depois que carregar, seguir viagem. Muito obrigado a todos. Fiquem na paz e com Deus. Tchau, obrigado.